A protagonista de nossa história é Anna Miller, uma mãe solteira de 35 anos e enfermeira dedicada, cuja vida gira em torno de sua única filha de 8 anos, a pequena Violet. A vida dessa mãe solitária, de Nova Orleans, nunca foi fácil desde que descobriu estar grávida no segundo ano da faculdade de medicina. Todos os seus planos para o futuro desapareceram, forçando-a a desistir de tudo para se tornar mãe e proporcionar uma boa vida para seu bebê. Mas, como se ter que abandonar sua carreira não fosse suficiente, Anna enfrentou outra tragédia quando seu casamento terminou repentinamente. Violet tinha apenas 1 ano quando seu marido, Brian, com quem Anna namorava desde o ensino médio, decidiu deixá-las sem explicação e se recusou a assumir qualquer responsabilidade por ela e pela filha. Anna ficou completamente sozinha, com uma criança para cuidar, inúmeras responsabilidades e contas se acumulando. Outras mães teriam ficado devastadas e precisariam recorrer à assistência social e aos serviços familiares para sobreviver, mas Anna Miller não pensava assim. Quando Violet completou 2 anos e começou a se tornar mais independente, Anna decidiu voltar à escola para conseguir um emprego melhor e fazer algo que realmente gostasse. No entanto, em vez de retomar os estudos de medicina, ela optou por se inscrever em um curso de enfermagem, mais curto e mais fácil, que lhe permitiria cuidar de sua filha e começar a trabalhar em um hospital em menos tempo. Isso nos traz ao momento presente, onde nossa história se desenrola. Anna já trabalha como enfermeira no hospital há mais de 5 anos e conseguiu criar um lar estável e amoroso para si e para sua bela filha Violet, que agora tem 8 anos. Era uma noite de quinta-feira, e Anna havia acabado de chegar em casa após um longo dia de trabalho no hospital. Seus ombros pesavam de cansaço, o dia tinha sido difícil, embora, na verdade, não houvesse um dia que não fosse. Ser enfermeira era uma profissão verdadeiramente sacrificante, e ao chegar em casa, ela só tinha forças para se esticar no sofá e dar um beijo de boa noite em sua filha antes de adormecer. Ah, graças a Deus, meu sofá, meu lindo e confortável sofá, disse, se jogando nele, que agora mais parecia um oásis. Sua filha, Violet, que correu para ela. Mamãe, você está aqui! Exclamou a pequena Violet, pulando em cima dela e enchendo a sala com sua alegria contagiante. A mãe abraçou sua filha com carinho. Luísa, a babá e grande amiga de Anna, apareceu logo depois e a cumprimentou gentilmente. Estou tão feliz que você chegou, Anna. Vou encerrar meu dia agora. Ela já estava na cama, mas quando ouviu você entrar, correu para te ver. Eu não consegui segurá-la. Você sabe que ela não consegue dormir sem um abraço de boa noite. Está tudo bem, Luísa, não se preocupe. Obrigada por tudo. Eu vou colocá-la na cama novamente. Disse a enfermeira, sorrindo para sua filha. Então, ela levou a Violet direto para o quarto. Violet adorava as histórias que sua mãe contava sobre as pessoas de quem cuidava e as diferentes doenças com que lidava no hospital. Não era exatamente o tipo de conversa de uma criança de 8 anos, mas Violet havia crescido ouvindo as histórias de enfermagem e gostava muito. E como foi o seu dia, meu amor? Perguntou Anna. A pequena respondeu com entusiasmo. Foi ótimo, mamãe. Hoje aprendi sobre o corpo humano na escola. Quando eu crescer, quero ser médica, igual a você. A mulher sorriu. Isso é maravilhoso, querida, mas eu sou enfermeira, não médica. Ainda assim, tanto enfermeiros quanto médicos cuidam das pessoas e as ajudam a se curar. Isso não é problema, mamãe. Um dia, quero ser igual a você, disse Violet com determinação em seus olhos brilhantes. Anna riu suavemente enquanto colocava o cobertor na filha. Mas, de repente, ela sentiu que algo estava errado. Algo muito ruim estava prestes a acontecer com essa mãe corajosa, um evento inesperado e trágico que mudaria completamente sua vida e a de sua pequena filha. Anna começou a se sentir muito mal. Estava enjoada, com dor no peito e na garganta, e sentia sua temperatura corporal subir rapidamente.
Ela tinha se sentido cansada e com dores musculares severas durante todo o dia, mas atribuiu isso à falta de sono e ao trabalho no hospital. No entanto, o que estava acontecendo era muito mais sério e não tinha nada a ver com o excesso de trabalho de uma enfermeira. Ela tentou esconder seu mal-estar na frente da filha, que a olhava assustada com a mudança no comportamento da mãe, mas achou impossível disfarçar o que estava acontecendo. Ana começou a tossir violentamente e estava tão tonta que quase caiu no chão. Ao perceber o que estava acontecendo e temendo o pior, Ana agiu instintivamente e se afastou da menina para protegê-la. Ela não queria infectá-la, mas também não queria fazê-la sofrer ao vê-la naquela condição. Não, não venha, tentou dizer. Fique longe, querida. A mamãe está doente. Acho que peguei gripe no hospital, explicou Ana com uma voz fraca, tossindo. O rostinho da menina demonstrava preocupação, e ela perguntou. O que você está sentindo, mamãe? Posso te ajudar, disse a criança assustada, olhando para a mãe que estava à beira de desmaiar. A mamãe está só um pouco tonta, querida. Minha garganta dói, mas vou fazer alguns exames depois para saber ao certo, ok? Mas você precisa ficar aí e dormir. Senão, você também vai ficar doente e não poderá ir para a escola. Entende o que estou dizendo, falou Ana, sabendo o quanto sua filha amava a escola e que jamais gostaria de ficar em casa doente em vez de ver os colegas de classe. Violet, embora relutante, concordou em ficar na cama, preocupada com sua mãe, mas obedeceu às suas ordens para voltar a dormir. No dia seguinte, por volta das 8 horas da manhã, quando a menina se levantou e desceu para a cozinha para tomar café da manhã com sua mãe, como fazia todos os dias, teve uma surpresa. Sua mãe não estava lá. Entrando em pânico e temendo o pior, Violet correu para o quarto e encontrou uma cena de partir o coração. Sua mãe estava deitada na cama, com uma aparência horrível. Estava com febre alta e tremia. A menina ficou muito assustada. Querida, pegue o telefone e ligue para Luísa, rápido. Ela vai nos ajudar, disse ela apressadamente à menina. Após receber a ligação de Violet, Luísa levou apenas 15 minutos para chegar a casa e encontrar sua amiga à beira da morte. Luísa ficou muito assustada e chamou uma ambulância para levar sua amiga ao hospital urgente. Ao chegar no hospital, os médicos a atenderam prontamente, e depois de inúmeros exames os médicos descobriram que Ana estava sofrendo de pneumonia severa e apesar de todos os esforços para tratá-la, sua condição estava piorando progressivamente a cada hora que passava. Violet estava devastada, chorando ao ver sua mãe deitada na cama do hospital, cercada por máquinas, sem poder fazer nada para ajudá-la. Ana Miller, a mulher forte e dedicada que trabalhava incansavelmente como enfermeira para dar à sua filha a melhor vida possível, não resistiu à estranha doença que a acometeu repentinamente. Depois de passar várias semanas doente e internada na unidade de terapia intensiva do hospital, ela faleceu. Violet, com apenas 8 anos, ficou sem sua mãe, e seu mundo desmoronou. A notícia da morte de Ana se espalhou rapidamente pelo hospital, deixando todos em estado de choque e desespero. Colegas de trabalho, enfermeiros e médicos que a conheciam e admiravam se reuniram em grupos, compartilhando lágrimas e palavras de luto por Ana. Ninguém conseguia entender como a situação chegara a esse ponto, como uma mulher tão saudável e forte havia perdido a vida de forma tão repentina. O desespero também atingiu os parentes da mulher, que chegaram ao hospital ao receber a trágica notícia. Seus pais, familiares e até seu ex-marido e pai de Violet, que até então se mantivera distante dela e da filha, apareceram para prestar suas últimas homenagens e acompanhar a menina em um momento tão triste. Sinto muito, querida. Sua mãe era uma grande mulher. Ela te amava acima de tudo. E tenho certeza de que onde quer que ela esteja, estará cuidando de você, todos diziam a pequena Violet, tentando confortá-la. Mas Violet tinha sua própria visão sobre a morte da mãe. Embora entendesse perfeitamente o que significava ir para o céu, ela não conseguia aceitar que sua mãe havia partido para sempre e continuava esperando que algo acontecesse, algo que indicasse que sua mãe voltaria para seu lado.
Luísa ficou encarregada de organizar o funeral com a ajuda da família de Ana, e no dia seguinte, todos se reuniram para dar o último adeus. Foi uma cerimônia simples, mas cheia de simbolismo e afeto. O ambiente estava carregado de tristeza e saudade, e no centro de todo esse lamento estava Violet, a pequena menina que chorava ao lado do caixão da mãe, incapaz de conter sua dor e confusão por ter perdido sua mãe de maneira tão repentina. Não, ela não está morta. Ela não está morta. Repetia a menina, enquanto as lágrimas escorriam por seu rosto. Luísa tentou consolá-la e a levou para o fundo do velório, longe dos olhares dos outros. Querida, sei que você se sente muito mal, mas sua mãe se foi, e precisamos aceitar isso, disse Luísa com carinho. Mas Violet não estava disposta a se render. Ela soluçava e balançava a cabeça em negação, incapaz de aceitar a terrível realidade que se impunha sobre ela. Não, não. Mamãe não pode ter ido embora. Eu sei que ela não me deixaria. Ela não me deixaria sozinha. Violet ficou o tempo todo ao lado da mãe, pedindo que a mãe voltasse. Por favor, mamãe, não me deixe, por favor. Dizia a menina desesperadamente. Foi quando ela percebeu que sua mãe havia mexido os olhos. E ela gritou: a mamãe está viva, está viva. Todos ficaram incrédulos, sem acreditar em Violet. Mas Luísa foi até Violet, para tirá-la de perto do caixão, mas ao olhar para Ana, Luísa viu que ela havia mexido os olhos. E ao tocar em Ana, percebeu que ela estava respirando, e gritou: ela está viva. Todos ficaram desesperados e a retiraram do caixão e a levaram para o hospital. Chegando lá, os médicos não conseguiam acreditar no que havia acontecido. Por todo o hospital como um incêndio, e em pouco tempo, a história de Ana Miller se tornou o foco de todos os olhares e murmúrios. Médicos e enfermeiros que a conheciam se reuniram em torno dela, maravilhados tentando compreender o que estava acontecendo. Como uma mulher que havia sido declarada morta pôde retornar à vida? No entanto, a euforia e o choque logo deram lugar a uma preocupação mais profunda. O estado de Ana era extremamente frágil, ou sua respiração era superficial, e seus sinais vitais estavam instáveis. Os médicos rapidamente se puseram a trabalhar para estabilizá-la e realizar uma série de exames para determinar o que havia ocorrido. Violet, ainda em estado de choque, foi levada para uma sala de espera enquanto os médicos tratavam de sua mãe. Ela mal conseguia entender o que estava acontecendo, mas uma coisa era certa em sua mente. Sua mãe estava viva. Luísa permaneceu ao lado de Violet, tentando acalmá-la e oferecer conforto. Violet, querida, sua mãe está aqui, ela está de volta, mas agora os médicos precisam cuidar dela para garantir que ela fique bem, disse Luísa. Ela é uma mulher muito forte, e vai lutar para ficar com você. Enquanto isso, na sala de tratamento, os médicos descobriram que Ana havia sofrido uma condição extremamente rara, conhecida como Síndrome da Morte Aparente, onde os sinais vitais se tornam tão fracos que podem ser confundidos com a morte, especialmente em um estado de profunda hipotermia ou coma. De alguma forma, o corpo de Ana havia começado a recuperar sua função, trazendo-a de volta do que parecia ser a morte. Nas horas seguintes, a equipe médica trabalhou incansavelmente para estabilizar Ana. Eles aqueceram gradualmente, administraram fluidos intravenosos e monitoraram seus sinais vitais de perto. Finalmente, após horas de tensão, um dos médicos saiu da sala para falar com Luísa e Violet. Ana está estável por enquanto, disse ele, com um sorriso de cansaço e alívio. Ainda estamos monitorando-a de perto, mas acreditamos que ela vai se recuperar. Violet, ao saber dessa notícia, se ajoelhou e falou: obrigado, papai do céu, por trazer minha mãe à vida. Ela agradeceu também ao médico, as lágrimas rolando por seu rosto. Obrigada. Luísa, sentindo uma onda de alívio, disse: sua mãe é uma lutadora, Violet, assim como você, disse ela suavemente. E agora, vocês duas vão enfrentar isso juntas, como sempre.
Nos dias seguintes, enquanto Anna lentamente recuperava suas forças, ela e Violet começaram a reconstruir suas vidas, mais unidas do que nunca. O amor inabalável de uma mãe e a fé de uma filha haviam superado a barreira da morte, provando que alguns laços são fortes o suficiente para desafiar até mesmo o impossível. A história continua a transmitir uma mensagem poderosa de esperança e crença no impossível. A ressurreição de Anna Miller, graças ao afeto e insistência de sua filha Violet, não só mudou a vida delas, mas também inspirou todos ao seu redor a acreditarem em milagres. Pela tarde de quinta-feira, a pacífica atmosfera da sala de despacho da polícia local de uma das menores cidades do estado do Alabama foi interrompida por uma voz inesperada na linha do 190. Um breve e inocente chamado que tocaria o coração de todos presentes e mudaria o curso da vida de muitas pessoas. O escritório estava quieto, como vinha sendo nos últimos meses, especialmente nas duas últimas semanas de um verão particularmente quente. O calor era tão intenso que ninguém se atrevia a cometer crimes ou qualquer outra coisa, pois quase não havia pessoas nas ruas com medo de insolação, e todos que podiam estavam barricados em suas casas, rodeados por um exército de ventiladores. Mas nem mesmo as altas temperaturas poderiam impedir um policial de cumprir seu dever naquela noite de final de agosto. Os oficiais Carter e Alisa estavam de plantão e seriam os responsáveis por agir em caso de emergência. Parecia que aquela noite seria tão monótona quanto todas as outras, até que o som de uma chamada entrou, rompendo o silêncio e trazendo-os de volta à realidade. Olá, boa noite. Você pode me trazer um McLanche feliz, por favor? Do outro lado da linha, havia uma voz jovem e inocente, que não parecia ter noção do significado de ligar para o número de emergência no meio da noite. Elisa, uma profissional experiente conhecida por sua natureza compassiva, fez uma pausa, tocada pelo pedido da criança, impregnado de ingenuidade. A princípio, ela pensou que a criança devia ter discado o número errado ou estava apenas brincando com ela. De qualquer forma, ela decidiu não desligar e engajar a criança em uma conversa para descobrir um pouco mais. Ela respirou fundo e respondeu calorosamente: "Oi, querido. Acho que você ligou para o número errado. Sua mamãe ou papai estão aí? Se você me deixar falar com eles, podemos resolver isso." Mas o menino parecia determinado a conseguir o que queria e insistiu em seu pedido inicial. "Eles não podem atender o telefone, estão dormindo. Agora eu só quero um McLanche feliz, estou com tanta fome, por favor, pode pedir para trazerem aqui em casa?" Ao dizer isso, a voz do menino pareceu se transformar em um suave lamento, tocando o coração de Alisa e fazendo-a começar a ficar nervosa, temendo que esse chamado inocente estivesse escondendo algo muito mais sério. Sentindo que poderia ser mais do que apenas um capricho infantil, Alisa considerou a possibilidade de haver um problema subjacente que exigia sua intervenção imediata. Afinal, as crianças muitas vezes pedem ajuda de forma inocente em situações que não conseguem articular plenamente por não serem velhas o suficiente para compreendê-las ou expressar o que estão sentindo. "Está bem, querido, não se preocupe, eu vou te ajudar." "Por favor, não desligue", disse Alisa, tentando manter o menino na linha para rastrear a chamada e garantir que ele estava bem. Com uma mistura de preocupação e urgência, Alisa conseguiu localizar rapidamente a origem da chamada. Vinha de um bairro na periferia da cidade, uma das áreas mais pobres de toda a cidade, o que só aumentou a preocupação da mulher. Foi então que ela decidiu enviar dois agentes de campo ao local para garantir que o menino estava bem e descobrir as reais razões que o levaram a fazer aquela misteriosa chamada no meio da noite. "Grace, Benedite, por favor, vocês precisam ir a este endereço. Estou com medo de que o menino que mora nesta casa esteja em apuros. Podem ir ver o que está acontecendo?" Grace respondeu: "Positivo." "Obrigada", disse ela aos dois agentes com uma voz profunda que indicava sua preocupação com o menino. Sem perder tempo, os dois agentes partiram para o endereço, com suas mentes preparadas para a possível situação de encontrar a triste realidade de uma criança abandonada.
Você acha que a Lisa está exagerando ao nos mandar para cá? Você sabe como as crianças adoram pregar peças? Perguntou Benedita à sua parceira quando estavam a apenas 5 minutos de chegar à casa de onde a chamada se originou. Ao chegar no endereço, os agentes perceberam que a casa parecia estar abandonada. Devido a seu estado de deterioração, e imersa em completa escuridão. Ambos os agentes permitiram que seus olhos se ajustassem à penumbra e entraram cautelosamente na sala de estar no centro da casa. O que descobriram ali fez o sangue deles gelar. A cena que se desenrolou diante deles causou um arrepio involuntário e os deixou momentaneamente sem palavras, parados, sem acreditar no que viam. Em um sofá velho e esfarrapado, jazia uma figura inquietantemente imóvel à luz sombria de uma televisão ligada. E no outro canto da sala, havia outra pessoa desfalecida. A sala estava em caos, com frascos de remédios espalhados pela mesa de centro e pelo chão, junto com outras garrafas de procedência duvidosa empilhadas em um dos cantos, pintando um quadro angustiante de vidas interrompidas e infelizes. A garganta do agente Benedito se apertou ao examinar a cena. Cada frasco vazio era um testemunho silencioso do profundo desespero que poderia ter tomado conta dos adultos que agora estavam inconscientes diante deles, e da tragédia que deviam estar experimentando. Enquanto a agente Grace foi verificar os quartos dos fundos em busca de outras pessoas e do menino que havia feito a chamada, Benedito aproximou-se cautelosamente das figuras deitadas no sofá para ver se ainda estavam vivas. Felizmente, eles estavam vivos, o pulso estava lá, fraco e irregular sob seus dedos, um pequeno alívio em meio a uma tensão avassaladora. Enquanto isso, a poucos metros da sala de estar, Grace entrou em um quarto desordenado, em meio a um cenário de roupas descartadas e brinquedos velhos. A agente sabia instantaneamente que não estava sozinha e apontou sua lanterna para um canto do quarto. O feixe de luz da lanterna de Grace pousou em uma pequena tenda improvisada de cobertores que apenas uma criança poderia se esconder, e de fato, estava lá. Debaixo, escondido entre os cobertores, estava um pequeno menino segurando um telefone, com dois grandes olhos cheios de medo. Medo e confusão. Grace sentiu uma tristeza profunda ao ver o menino naquele estado e teve pena dele. Então, ajoelhou-se ao seu lado delicadamente, e seu coração se apertou ao ver sua vulnerabilidade. Olá, campeão, meu nome é Grace e meu parceiro e eu estamos aqui para te ajudar, disse ela gentilmente, estendendo a mão para levantá-lo. Ele se encolheu ao seu toque, um reflexo do medo que sentia, mas ao reconhecer sua salvadora, ele se agarrou a ela, envolvendo seus pequenos braços em volta do pescoço dela. Você é a moça com quem falei no telefone? Você vai me trazer um McLanche? Perguntou o menino, animado. Grace ficou muito contente ao ouvi-lo dizer isso e não pôde recusar. Você vai receber seu McLanche, eu prometo, mas agora temos que ir. Vai ficar tudo bem, pequeno. Qual é o seu nome? Disse ela, sorrindo e tirando-o daquele lugar doloroso. Jack, moça. Meu nome é Jack e estou muito feliz em te ver, respondeu o menino, sorrindo novamente. Do lado de fora, as luzes piscantes dos carros de reforço que o agente Benedito havia solicitado alguns minutos antes davam um pouco de luz e cor à noite. Enquanto os serviços juvenis, algumas ambulâncias e mais agentes chegavam para vasculhar a casa e analisar tudo o que estava lá, os dois adultos encontrados inconscientes na sala de estar foram rapidamente tratados e transportados para o hospital. Ao mesmo tempo, o menino foi levado para um lugar seguro. A história de Jack rapidamente se espalhou, tocando o coração de muitos. As autoridades locais se mobilizaram para garantir que ele recebesse o cuidado e a atenção necessários. Nos dias seguintes, várias iniciativas comunitárias foram organizadas para ajudar a família de Jack a se recuperar. Eles foram levados para a casa de recuperação e reabilitação. Jack foi encaminhado para um lar de acolhimento. Mais tarde, voltou para a casa dos familiares, ficando aos cuidados de sua avó materna. Os oficiais Grace e Benedito, apesar de acostumados a situações difíceis, nunca esqueceriam aquela noite.
A imagem de Jack e sua coragem diante de circunstâncias tão adversas seria um lembrete constante da importância do trabalho que faziam e da diferença que poderiam fazer na vida das pessoas. E como prometido, Jack recebeu seu Mac lanche. Os policiais fizeram questão de ir até a casa de Jack, levar o seu tão esperado lanche. Uma semana depois, os policiais e toda a equipe do departamento se uniram e levaram mantimentos, roupas, brinquedos e uma vez por mês levava o tão desejado Mac lanche. Mas o mais importante de tudo, é que ele recebeu esperança de um futuro melhor. O que acharam desta história? Deixem aí nos comentários. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Um forte abraço e até a próxima história!